Gente, boa tarde. Promoção vocês pediram, ó. Vamos que vocês juntos atender. Uma parceria aí com o Alex aí, ó. Alex Viagem, encomenda aí, querendo viajar Natal, Fortaleza hoje. Com a grande promoção. Só o homem doidou, viu? R$120, Natal, Fortaleza. Vamos aí, ó. Fazer suas compras, você não pode mandar suas encomendas, viu? Alex Viagem, viu? Mais estourado aí, ó. Do Rio Grande do Norte. Vamos seguir o cara aí, ó. E me seguir, ó. Ok?